Amarela, esse ano tamo junto e misturado. É Rodrigo, é Danilo e Lula do meu.
nação amarela chegou, chegou. A nação amarela, esse ano tamo junto e misturado. É Rodrigo, é Danilo e Lula do mesmo lado. Rodrigo Novaes, 40, 5, 5, 5. Fique de bobeira, não demore, sacode a poeira. Rodrigo Novaes tá com a gente e aqui a chave é quem? É tudo nosso, nada deles, nada deles, é tudo nosso. Mas é capaz e muito mais vai fazer por nosso povo.
40, seguimos Rodrigo Bonzinho. Tá vindo ali, Rodrigo Nova, tá bem a 40, seguimos Rodrigo Bonzinho. E vamos nessa com o Rodrigo Novaes. Com a gente ninguém pode. Rodrigo na cabeça e Pedro Campos com o povo. Sai do chão, presidente, quem vota, a aula está dormindo.
Presidente Lula 13!
festa. E agora eu quero um homem, viu? Alô, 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 alô. Agora vem cá, homem. Vem a galera de mãe pra filho. Vamos lá, Florence. Eu não vou subir aqui não, contra o Rodrigo, porque eu não consigo. Eu vou falar daqui a pouco. Pedro Henrique não sobe, pelo amor de Deus. Eu falo daqui. Boa noite, Florença! Hoje é uma noite mais do que especial, emocionante. Estamos aqui do lado do nosso deputado Rodrigo Novaes. Esse deputado que sabe dar tapa nas costas, sabe andar nos bairros, sabe abraçar e sabe ajudar o povo. Não precisa vir prefeito de outro município criticar ele não, porque ele é o homem que traz esse povão aqui para a nossa cidade. Minha gente, aqui não tem funcionário obrigado a estar aqui com a gente não. Aqui está de coração. Isso aqui vai ser uma resposta que todos nós vamos dar no domingo a todo o município de Floresta. Pode nos perseguirem, pode nos criticarem, pode ameaçarem. Eu venho sofrendo na Nazaré com gente arrancando adesivo de Rodrigo, ameaçando funcionário, fazendo tudo no mundo. Mas eu quero vencer no domingo. Nós que são bons, para ver se ganha da gente. Falar é fácil, dizer é fácil. Agora trabalhar é para poucos. Trabalhar com a máquina funcionando, trabalhar com dinheiro que ninguém sabe de onde, é bom demais. Agora trabalhe com o povo, trabalhe com o coração e mostre para que veio. Que a gente daqui é para ficar. A gente não faz política de 4 em 4 anos, não. A gente faz política todo dia, nesses bairros, na zona rural, fazendo poço, fazendo estrada, fazendo barragem, trabalhando dia e noite para vocês. A gente não tem esse sangue no coração de fazer política de 4 em 4 anos, não. A gente veio é para ficar. E se Deus quiser, domingo vamos dar essa vitória a Rodrigo, a pé do campo, Federal 40-40, 45-5, Tereza Leitão, Danilo Cabral, Lula, nosso presidente, e principalmente a Danilo, que aqui tem grupo, aqui tem governador, aqui não tem gente em cima do muro não. A gente não espera resultado de pesquisa para botar a cara na rua não. A gente está aqui para ganhar, para perder, para empatar, para tudo, mas está aqui do lado de vocês. Muito obrigado, meu amor. E agora é o presidente da Câmara de Vereadores que vai falar. É o índio, é Pipipan. O nome dele é Quiedo Pipa. Boa noite, Floresta. Um prazer imenso estar aqui nesse palanque. Que maravilha. Floresta merece um deputado Rodrigo Novaes. Primeiramente quero agradecer o pessoal da zona rural, meus índios, lá de baixo, com todo sacrifício que estão aqui junto comigo. Vocês são top. É um momento de muita alegria. Rodrigo, eu até fiz uns vídeos essa semana falando das obras que a gente tinha feito na aldeia. E ficou algumas que eu esqueci. E tenho fé em Deus, Rodrigo, com o seu potencial, com o seu trabalho humilde como você é. A gente vai fazer não só na aldeia, mas em todo o recanto de Floresta do Navio. Você é top, você já vem fazendo e com a minha parceria nós vamos fazer muito mais. Floresta, eu peço um voto de confiança para esse homem, porque merece. Quando estou do lado dele é porque ele merece. A gente tem feito um trabalho lá no meu lugar que prefeito não fez, mas nós, eu como vereador e ele como deputado, a gente tem cumprido o nosso papel, fazendo trabalho que a prefeitura não cumpriu, mas nós estamos cumprindo e vamos cumprir, Rodrigo, com fé em Deus. Pode ter certeza, Floresta, que a gente vamos continuar o nosso trabalho, fazendo não só na aldeia, mas nos 4 cantos de Floresta. Porque nós somos top, tem palavra, aqui não tem mentira, nem levantar falso, nem contar história bonita, nem historinha de gibi, não. Aqui é o principal, aqui a gente vai para a obra, meta a mão e faz.
porque nós somos diferentes dos diferentes. Aqui a gente não está para enganar ninguém não, a gente está provando o trabalho que a gente tem feito e vamos fazer. E por isso que eu hoje estou aqui, pedindo mais uma vez a vocês de coração, que vote, continue, para continuar o trabalho desse homem, porque ele merece. Rodrigo é diferenciado. E a gente... Estão me segurando aqui para mim? Então eu quero dizer a vocês que eu peço um voto de confiança, não só para Rodrigo, como também para as pessoas que nós estamos apoiando, que é o apoio, a continuidade do trabalho. É Danilo Cabral, que vai dar continuidade e força para a gente trabalhar por esse sertão nosso e principalmente para a nossa floresta do navio. Também Tereza Leitão, do lado de Lula, que é uma pessoa especial, é o time de Lula, é o time que a gente está pronto para quando a gente chegar lá, a gente trabalhar com força e a gente ter para onde apelar. Então eu quero dizer a vocês, pedindo de coração, gente, vamos no domingo olhar para esse time, que é o time. Tem pessoas pela aí que tá dizendo que é Lula, mas claro, tá precisando do voto, vai dizer que é Lula sim, porque sabe que o pessoal, 90% daqui é Lula. Mas a gente sabe da história que ficou no passado. Não vamos deixar se enganar por foto, nem por comentário maldoso. Agora o time principal é esse aqui. Esse aqui, ele tem tempo que está de um lado só, segurando a bandeira, que chova, que faça sol, e está ali firme. Também do mesmo jeito que eu estou com ele, porque a gente tem palavra. Se procurar que é o do Pipa, pode, qualquer canto da cidade vai achar uma pessoa de palavra. Não achei um ainda que diga que é, você prometeu e você falhou. Se eu prometer, vá atrás dele, meu amigo, que eu cumpro. Porque eu sou homem para cumprir. Se eu der uma palavra para uma pessoa, ele pode me procurar nos quatro cantos. Não só é de floresta, não. É nos quatro cantos do mundo eu cumpro. E se eu não puder cumprir, eu também não dou a palavra. Agora, nosso time é desse jeito. E por isso que eu estou do lado desse homem aqui. E tenho fé em Deus, Rodrigo, que nós vamos tirar uma vitória no domingo para deixar na história de floresta, porque você merece. Não é porque eu esteja lhe bajulando, não, que eu não nasci para bajular homem, não, pessoal. Eu nasci para dar qualidade a quem tem. E por isso que eu estou dando qualidade a ele. Se ele não tivesse também, eu estava aqui dizendo a vocês que estava do lado dele, mas a qualidade era pouca. Mas eu estou dando qualidade porque ele merece e tem. E eu vou sempre estar do seu lado, Rodrigo. Pode contar comigo. Porque você merece. Você é um florestano. Que é como diz você, quando deita em sua cama, você pensa nos problemas que floresta tem. E eu tenho certeza disso. Minha gente, não vou me estender porque o horário já está avançado. Mas agradeço demais a vocês pela recepção e peço, passe a mensagem para cada um dos amigos que não estiver aqui, cada pessoa, para que a gente possa fazer uma vitória de grande. E a gente, no domingo, a gente à noite, vamos comemorar com fé em Deus essa vitória. Vamos votar e Lulinha, Rodrigo Novaes, Tereza Leitão e Danilo para nossos candidatos, para dar continuidade e ajudar o nosso amigo Rodrigo Novaes. Meu muito obrigado. Que Deus abençoe a toda a floresta. Com garra, com...
minhas amigas de floresta,